Quem tá hoje aqui é o Adailton e o seu Raimundo. Eles estão trabalhando nas portas. Gente, olha que chique. Quarto da dona Franci d'Alva e do seu Raimundo. Aqui também já tá tudo ok. Deixa eu ver se essa porta tá legal. Ó, porta tá ok. Impressionante mesmo, muito bonito. Aqui é o segundo quarto. Quarto das meninas, salvo engano. Porta também já devidamente instalada. Ó. E aí, galera? Tudo bem? Tô mostrando pro pessoal a beleza dessa casa e dizendo no início do vídeo que é uma forte candidata a uma das casas mais bonitas que nós já construímos. O que é que tu acha daí? Nós temos um cara que tá convencido que é. Quem? É o Raimundo. Essa, Raimundo? É a casa mais bonita? É bonita, ó. Rapaz, essa casa é muito bonita mesmo. Tá ficando mais bonita ainda quando da pintura, né? Depois da pintura aí fica mais bonita ainda. Depois que pintar essa casa aqui, vai ficar impressionante mesmo, né? Vai. Porque sem a pintura, ela já tá chamando muita atenção de Muito. quem passa na rua, o pessoal passa todo mundo olhando, perguntando. Já venho, entro pra olhar a casa como é que tá, como tá ficando bonita e O passo. pessoal entra aqui? Entro. É mesmo? Ah, que Entro. legal. Vou olhar a casa da faculdade do seu Raimundo aí. Ele pede licença, entro e dá uma olhada na casa. Muito legal. Nós estamos aqui nesse momento no quarto das meninas. O Adailton está colocando a fechadura da porta. Essa é a última, não, né? Essa é a última. Essa é a última, né? Depois, eu penso em fazer o quê? Pode colocar o. As vistas, né? As vistas, deixamos alisar o chão de vista. Três portas, essa aqui, do banheiro e a da cozinha. Colocar elas e depois a gente passa para trás. Perfeito. Cara, a gente pensa assim, né? Tá terminando, mas vai surgindo cada detalhe que a gente não nem pensava, né? E isso vai fazendo com que o prazo vá se estendendo, mas é assim mesmo, a gente tem que estar tranquilo em relação a isso. Tá mais perto de acabar do que, né? Com certeza. Mas já tiramos um avanço bom, graças a Deus, bem significativo para essa casa. Toda forradinha, última porta sendo colocada já. Estamos partindo para a reta final também.